Medo. Principal motivo que impede as pessoas de investirem no Brasil é o medo. Não só de investir, na verdade o medo é algo que atrapalha demais a nossa vida. Mas por que o brasileiro tem medo de investir? Por que você está com medo? E como fazer para terminar com esse medo de uma vez por todas? Eu vou falar aqui três passos para você acabar com esse medo agora. Fica comigo até o final. E aí, pessoal inteligente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos aqui ao meu canal, eu sou o Luciano Fernandes e eu ensino você a investir. Eu ensino você a ter inteligência financeira, a se desenvolver como pessoa para que você seja livre financeiramente. Então, se você gosta desse tipo de assunto, já se inscreve aqui no canal. No vídeo de hoje, eu vou falar sobre essa palavrinha de quatro letrinhas que trava a nossa vida, o medo. O medo de investir. Na verdade, você que está assistindo aqui, você não tem medo de investir. Você tem medo de perder dinheiro. Óbvio. Você não tem medo de investir. Você tem medo de perder dinheiro. Então, tem vários motivos pelos quais você tem medo de perder dinheiro. O primeiro é um motivo mais difícil de eu explicar aqui, porque o vídeo não é especificamente sobre isso. Mas quando eu falo de crença, quando eu falo de mentalidade, quem acompanha o meu conteúdo sabe, quem é meu aluno já tem isso, já resolveu isso, né? Mas existe uma questão muito forte no Brasil que é a mentalidade de escassez. É uma mentalidade que você já nasceu com ela e ela é estimulada o tempo todo pelo governo, pelos bancos, pelo sistema financeiro e pela mídia. E só para resumir para você aqui, essa mentalidade de escassez é uma mentalidade de apego ao dinheiro. E quando você entende como verdadeiramente ganha dinheiro, você percebe que você não tem que mais trabalhar só por dinheiro. Esse é um assunto para um outro vídeo. Mas aqui é esse apego que você tem. Muitas pessoas no Brasil, se eu chegar e disser assim, cara, é o seguinte, eu tenho aqui R$1.000 para você, ou eu tenho um curso que vai te trazer conhecimento de como lidar com dinheiro. O que você quer? A pessoa vai querer os R$1.000. Talvez você que me acompanha aqui, não, mas de uma forma geral no Brasil é isso que acontece. Porque as pessoas sempre vão preferir dinheiro. O ser humano e o brasileiro, de uma forma mais relevante ainda, mais importante ainda, é apegado demais ao dinheiro. Então, essa é uma questão, tá? Mas o que eu vou te falar aqui é sobre o medo de entrar em algo novo. E o medo de entrar em algo novo é completamente normal. Poxa, você tem medo de um lugar novo que você vai, de um trabalho novo que você vai começar. Né? Por mais que às vezes você esteja confiante, tem aquele medinho lá dentro. Você tem medo de começar um esporte novo, começar um negócio novo. Às vezes você tem medo de entrar num relacionamento novo, porque é novo. E a gente tende a, lógico, valorizar aquilo que é mais seguro, porque a gente já conhece. Então, os investimentos não deveriam ser assim. Como eu falei, todo mundo deveria investir. Todo mundo deveria poder multiplicar o seu patrimônio. Então isso deveria ser normal. Como não é, tem medo. Agora, tem uma coisa que eu digo lá no Instagram o tempo todo. Se você não me segue no Instagram, tá aparecendo na tela aí pra você. Lá eu falo o tempo todo, quando as pessoas me perguntam na caixinha lá de perguntas dos stories. Ah, tenho medo disso, tenho medo daquilo. Eu falo uma frase que intriga as pessoas. Que é, o medo indica o caminho. Como assim, Luciano? Claro. Você tem medo de pular de cima de um prédio e não deve fazer isso. Entenda, tô falando com adultos aqui, né? Mas tipo assim, por que você tem medo de investir? Por que você tem medo de empreender? Que é outro assunto que eu falo bastante. Por que você tem medo de largar esse emprego que você não gosta? Porque o medo tá indicando o caminho. Porque se você não tivesse esse medo, ele não seria um desejo seu. O medo tá indicando que você tem desejo de fazer e tá com medo de avançar. Mas você tem o desejo de fazer. Aquilo que você não tem medo é porque você não tem o desejo de fazer. Você conseguiu pegar isso? O medo está dizendo, ei, é por aí que você tem que ir. Mas é algo novo. Esse algo novo implica você entrar em contato com pessoas, com situações que você não conhece. Mas é isso que vai te trazer o conhecimento para crescer. É isso que vai te trazer o crescimento. E o ser humano foi feito para crescer. É por isso que você sente esse desejo de sempre fazer alguma coisa maior do que aquilo que você está. Porque você foi feito para crescer. Não só para sobreviver como os animais. Você foi feito para crescer. Então você sempre tem o desejo de fazer algo novo e sempre tem medo disso. Então você sempre tem que se questionar. Por que do medo? Vamos a um exemplo simples no primeiro passo. Um exemplo simples, que é medo de atravessar a rua, que uma criança tem. Se ela não tiver, e aqui está a palavra, o conhecimento necessário, ela pode morrer. Então, por isso, os pais incutem esse medo na criança. Não atravessa a rua. Para, espera, dá a mão para o papai, dá a mão para a mamãe. Então, mas o simples conhecimento, e aqui eu entro no ponto número 1,
que é um método de como atravessar a rua, elimina o medo. Quando você chega para uma criança e explica o simples método de olhar para um lado, ver que não vem carro, olhar para o outro, ver que não tem outro carro, e então atravessar tranquilamente em segurança, a pessoa não tem mais medo. Por isso que o adulto não tem medo de atravessar a rua. É claro que algumas coisas podem acontecer, mas de uma forma geral, você vai olhar para um lado, vai olhar para o outro. É um método simples, replicável. Então, o primeiro é método. Procure conhecimento, procure método. E aqui entra um ponto muito importante, que é uma filosofia de investimentos, uma estratégia de investimentos, uma forma só de investir. Quando eu comecei a investir, eu testei um monte de estratégia, eu testei muita coisa. E eu tô te dizendo, depois de 8 anos investindo, eu tô te dizendo, é o seguinte, escolha um método e fique bom nesse método. Porque você vai perder muito tempo, energia e dinheiro com vários métodos, tá legal? O segundo passo para você perder o medo é ter um mentor. Ah, o mentor já deu o método, Luciano, eu não preciso mais do mentor. Precisa, porque vão surgir dúvidas no meio do caminho. O mentor é o cara que já passou por esse caminho, tá legal? E ele sabe a dificuldade em cada ponto da jornada. E você, quando chegar naquele ponto da jornada, embora ele já tenha explicado, você pode ter uma dúvida que é sua, que surgiu de acordo com a sua experiência de vida, e você pergunta pra ele, e ele vai te mostrar o caminho novamente. E eu sei o que você tá pensando aí. Você tá pensando assim, vendedor de curso, né? Método, mentor, você quer me vender o seu curso. Cara, você pode comprar meu curso. Você pode comprar o curso do outro youtuber, educador financeiro. Eu não tô nem aí. Eu não preciso que você compre o meu curso, tá legal? Eu quero, porque o meu curso é bom e vai resolver seu problema, mas eu não preciso. Graças a Deus, eu não preciso. Então, eu tô aqui como mentor gratuito para você nesse momento, te mostrando o caminho. Você precisa de um método e você precisa de um mentor. Deixa eu explicar aqui, contar uma história rapidamente para você entender. Há um tempo atrás, eu encontrei um amigo meu chamado Sérgio Bertolucci, é um cara, o maior treinador físico do Brasil aí. O cara é gigante no que faz, é um cara que ensina as pessoas a cuidarem do corpo, né? E é um treinador físico comportamental. E aí ele dá um mortal pra trás, assim, né? Ele dá um mortal pra trás. E eu falei, cara, Sérgio, eu quero fazer. Aí ele falou, beleza, vamos lá que eu vou te ensinar. E ele sempre disse que eu fui um dos melhores alunos. Em 25 minutos eu consegui dar um mortal, né? De costas. Mais um desbloqueado. Prepara. Parado, hein? Uau! Caraca! Aí, mais um desbloqueado. Tava tudo aqui. Pegou, tem facilidade. Seguiu o passo a passo. Que foi técnica, evoluindo, cara, aos poucos. Né? Como é que sentiu? Que deu? Top demais. Muito fácil, cara. E agora, o próximo passo... Ó, método e mentor. É o que eu sempre falo. Método e mentor. É um exemplo simples para você ver que o conhecimento, e aqui método e mentor, já vão tirar 90% do seu medo. Pode ter certeza. Você vai olhar para trás e vai dizer, caramba, como é que eu tinha medo? É tão simples. Como é que eu tinha medo de dar um mortal? Como é que eu tinha medo de investir? E o terceiro passo, Luciano? Ainda vai dar um medinho. Sim, tem aqueles 10%. Na hora que você for efetivamente transferir o seu dinheiro, comprar o seu primeiro investimento, eu sei, eu passei por isso. Ó, o mentor, eu passei por isso e eu vou te dizer. Caramba, é tão simples. Começa com pouco. Investe 5 reais. Investe 10 reais. Investe 20 reais. Você não vai ficar pobre, você não vai morrer se você perder 10 reais. Mas você não tem investimento a 5 reais, 10 reais? Tem! Eu tenho em carteira bons investimentos que você pode começar. Ah, Luciano, então vou investir 10 reais por mês e vou ficar rico. Não, isso é balela, isso é mentira. Você não vai investir 10 reais por mês e ficar rico. Agora, a verdade é, pode se começar com 10 reais. Pode, com 5. Eu tenho ação em carteira que custa menos do que 5 reais. E é uma boa ação e eu sou sócio dela. E é uma ação que eu quero manter por longo prazo. Isso faz parte da minha estratégia, mais adiante eu mostro para você. Mas Luciano, então já me diz onde eu posso investir. Calma, calma. Como eu falo para meus alunos, calma, Daniel San. É uma longa história. Calma, Daniel San. Calma que eu vou te explicar, eu vou te ensinar. Eu quero te convidar para participar do nosso evento gratuito. Daqui a uns dias, daqui a 2 semanas, a gente vai ter o evento Fuga da Matrix, 17, 18 e 19 de março, que é onde eu vou te ensinar a desenvolver inteligência financeira e começar a investir. E vou te acordar para você nunca mais depender do sistema. Você vai parar de dar dinheiro para o sistema,
sistema da Matrix e vai passar a dar dinheiro para a sua vida, para o seu futuro, para a sua família. O link está aqui na descrição, é de graça. No final eu vou oferecer meu curso pago sim, se você quiser você entra, se não quiser não entra. Tem gente, talvez você já esteja até esperando para entrar no dia 20 de março, dia do meu aniversário, eu vou abrir as inscrições para a 27ª turma do Investidor Completo, o meu maior e melhor curso com a versão 3.0, a versão nova, tá bom? Se você não quiser comprar, tá tudo bem, a gente continua amigo. Mas não é só marketing no Fuga da Matrix, são 3 aulas de 1h30 onde eu vou te ensinar o que eu prometi aqui, tá bom? Pense nisso, aprenda a investir em renda fixa, saiba que é melhor do que a poupança, coloque o seu dinheiro para render o mais que você puder com segurança. Seja inteligente. Eu vejo você no próximo vídeo e que Deus te abençoe. Tchau!